Olá, meu povo, bem-vindo a mais um episódio de Xenogears. No último episódio, nós conseguimos finalmente roubar o Golias, mas aí o Bart teve a grande ideia de derrubar a gente. E todo mundo começou a querer ir para onde a gente caiu. Então vai ser uma reunião e tanto aí daqui a pouco. Então vamos continuar aí. Desobediência. Ranços, as ordens são para escavar as relíquias de ânima e ígneas. E para observar os cordeiros. O que ele está? Nós podemos recuperar as relíquias de ânima a qualquer hora. Além disso, nós descobrimos que ele estava na nave transferida. É provável que ranços tenham ido atrás dele. Então esse foi o trauma. Ou melhor, nesse caso, Nikrit. É dessa forma só as feridas externas. De acordo com o cubo de memória, nós descobrimos muitos sujeitos ao redor dele que possuem o fator Animus. Esse é Sufrágio, o cobaia do Projeto M? Sim. Coincidência? Eu acho que não. Ou melhor, é além disso, ambos foram atraídos por ele, ou inesperadamente isso está se desenvolvendo nas mesmas condições de 500 anos atrás. Isso não exclui a possibilidade que ele planejou essa forma intencionalmente. O ponto de transferência é Akuvi. É próximo a Tamis. Esse é o. Se é esse é o Akuvi, Krillian foi por aquele lado. Krillian? Ele mesmo? Para quê? Parece que eles encontraram isso. Ele procurou pelo legado de Zeboin por mais de 4 mil anos. Legado? É essa tecnologia que estamos falando? Sim. Engenharia molecular, nanotecnologia, a terra de todas as criações, a capital da cultura Zeboin, adormecida no fundo do oceano Akuvi. Por 19 anos, a Eto manteve isso em segredo. Isso é aceitável, Ken? Sim, vai ser assim por enquanto. Isso coincide com o tempo em que a Terra se dividiu. Sem dúvidas. Mas eu não entendo, essa tecnologia não parece ser crucial para nós. Ele ainda é um cordeiro. Dar a ele a habilidade de fazer o que quiser é questionável. Às vezes nem nós sabemos o que ele está pensando. Deixe como estar, eu assumo a responsabilidade por isso. Em outra questão, vocês todos não iam eliminar isso? Isso é apenas por acaso. É provável que a localização seja em Ignas. De qualquer modo, eu nunca acreditei que isso seria eliminado tão facilmente. A purificação foi um fracasso. Isso nunca mais se repetirá. Se os ânimos estiverem juntos, já é mais do que um motivo. Sim. Ken, por que você está tão preocupado com isso? Para nós, ele é insignificante. Isso só pode ser um veneno para nós, nunca seria um antídoto. Ananelbe, você ainda acredita nisso? Isso é só uma ilusão, não é nenhum ideal. O resultado é o que eu sou agora, é como você vê agora. Ou talvez essa seja a emoção que você já esqueceu há tempos. Quem? Nós somos deuses. É, o outro lá é conhecido por matador de deuses. Onde estou? Estava com o Fei, seguindo para o bloco frontal. Fei, onde você está? Vou controlar. Controlar a L? Basta aí virar a câmera. Blam blam.
Ela está acordada. Estou acordada? O que estava fazendo? Eu estava procurando aqui dentro, em menos de 2 dias, até que vale a pena. De quê? Comida? Tenho sorte de pelo menos ter encontrado alguma coisa. Mas onde estão todos? Somos únicos sobreviventes? Nós temos que fazer algo. Acho que vou pegar alguns peixes. Ei! Eles estão bem. O quê? Eles estão bem. O doutor, Rico, Hammer, todos eles. Estão, todos ficarão bem. Onde nós estamos? Que lugar é esse? Tem algo fedendo. Ah, isso era recolhido pelo Bart. Eles nos resgataram depois que atiraram em nós no Golias. Quem diabos é Bart e seus homens? Ah, digamos que eles são bandidos de AV. Bart é seu líder, mesmo sendo ainda tão jovem. Um saqueador dessa idade? Um homem de atitude? Gostei disso. Você quer começar conhecendo Bart? Ah, você não lê minha mente. Eu vou ficar aqui. Então, pra ponte do comando. Bem, se não é o Dr. Setan Zuki e é seu grande amigo, vejo que finalmente despertaram. Lamento muito pelo que aconteceu, por favor me perdoe. Eu tenho um nome, sabe? É Ricardo Bandeiras, mas todos me chamam de Rico. Então, pelo que está se desculpando conosco, acho que eu devia parar de ficar rodeando. Geralmente eu não sou tão cerimônio, mas bom. O que ele está tentando dizer é o seguinte: as pessoas que nos derrubaram e as pessoas que nos salvaram são as mesmas. A tripulação dessa nave. Você está dizendo que o Golias em que estávamos foi derrubado por... Sim, isso é meio devagar, hein? É, amigão. Na verdade, nós... Nosso Yggdrasil 2 fez um belo trabalho em derrubar aquele monstro de aeronave. Você devia ter visto, oh, meus mísseis Barts foram fantásticos. Voou em cima dele. Eu sabia que achava coisa não voaria normalmente, mas mesmo sabendo disso, não é como nós saímos certo? O outro tentando pegar as coisas. Eles estão bem abaixo de nós, porém cobertos por uma espessa camada de água. Provavelmente sejam o Eltal e o Vierge. Felizmente ou infelizmente eles foram presos por nós, mas eu acho que agora eles são inúteis. Parece que nossos guias estão bem abaixo daqui, Fei, mas não podemos alcançá-los. O que você está fazendo, Fei? O que eu estou fazendo? Não percebeu? Estou tentando pegar um peixe. Esse aqui estava pulando para cima e para baixo, bem na minha frente, me fazendo de idiota. Seu pequeno bastardo, ainda te pego. Você está pensando em pegá-los e comê-los, tá? Ah, se não comermos, nós vamos morrer. Você está louco? Vai ficar doente. Você não vai comer? Vamos ver. Precisamos de algo para cozinhar com ele. Ei, vamos, pare com isso. Depois não venha me culpar por ficar doente e morrer. Não se preocupe, uma vez estando no estômago é tudo a mesma coisa. Olha, eu não vou... Fei, veja aquilo. O quê? Os peixes fugiram? O que
que você tá falando? Ainda está lá, mas o quê? Ih, a cidade voadora. Aquela a coisa que eu vi no deserto está voando mais alto dessa vez. Aquilo é Sheva. Sheva? Está em sua altitude normal. Sheva, onde eu já ouvi falar disso? Ah, é mesmo. Foi o estranho mascarado. Ele disse que meu pai servia no exército de lá. Então aquele disco é onde o Dr. Homem Mascarado dizia ser o país do qual minha mãe e meu pai vieram. Viviam? Ah é? Não sabia. Sheva é o país que mais chega perto de Solaris. Eles usam o mesmo tipo de barreira que há em Solaris, por isso não dá para chegar lá pelo modo convencional. Como algo que voa tão alto no céu pode ser um país? Pois é até compreensível essa surpresa. Normalmente ele paira sobre a região conhecida como Área das Ilhas Akuvi. Provavelmente você deve ter visto em alguma missão especial, por isso estava voando tão baixo. Sheva? Acho que os mísseis Bart não foram uma boa ideia, hein? Não conseguimos salvar você e seus amigos, Citan. Mas o que aconteceu com Faye e Ellie? Com certeza eles estão vivos em algum lugar. Cara, a brisa do mar perfura meus olhos. Então é isso que eles chamam de mar? É, ele é um pirata do deserto, né? Geralmente eu tenho que me desculpar com esses dois. Acho que eles não estão pra cá não, eles devem estar na área dos Gears, nas docas. Deixa eu dar uma olhada na parte dos alojamentos primeiro. Aqui, área médica. É, eu acho que eles devem estar lá assim então. Ah, aí, o Rico tá aqui. Bom, sabe. Ei! Sem essa de tratamento de silêncio, vem me desculpar.
Ah, qual o seu problema? Achei que eu já tinha cuidado de você agora há pouco. Não sou do tipo que vive no passado. Eu estou mais preocupado com aqueles dois Gears. Quem diabos é você? Eu estou admirado que vocês aqui consigam ajustá-los para funcionar tão bem. Achei que Faye e eu eram os únicos que podiam fazer Gears funcionarem assim. Você é mesmo campeão lutador? Ops, digo ex-campeão. Estou admirado que você consiga dizer o quanto um Gear é bom só de olhar para ele. Acho que não dá para aprender tudo sobre o mundo dentro de uma prisão escura. Realmente interessante. Eu estava para dar o fora, mas agora mudei de ideia. Deixe-me juntar a vocês, chefe. Ah, acho que vai ser legal. Vamos ver se o doutor tá lá então perto do Gear dele. Vai. Ele só sai pro outro lado? Tá aqui. Deve estar no alojamento, será? Eu verifiquei tudo isso aqui, pô, só não vi no quarto do Bart. Cadê? Será que o doutor foi pra ponte? Cadê o doutor? Bem, o único lugar que eu não fui ainda é fora da nave. Mas ele desceu de lá, pô. Ah. Ué, cadê o doutor então? Nossa, pra que correr com essa merda, pô? Não consigo ler nada.
então o doutor deve estar lá e eu não achei ele. Mas deve ser que o doutor tá, porque não tava na. Ah, o doutor aí. Ah, jovem, queria me ver? Ah, sobre ter atirado no Golias, tu é realmente é. Ah, isso. Ah, acho que não podia ter sido evitado, mas atirar antes de perguntar é um mau hábito. O rei deveria sempre manter a calma e jogar com calma. Mason diz a mesma coisa. É, eu sei, a propósito tem uma coisa que eu queria perguntar. Oh, isso é incomum. Bom, é sobre essa nave de guerra em que estamos. Que é do mesmo tipo de gridaço. Anos atrás, meu velho disse que ela foi desmontada porque a negociação de paz com Kislev estava avançando. Eu sabia que ela existia. Então está ali incomodando. O símbolo da nave não é o nosso brasão real, veja isso. Isso é. Achei que eu conhecia. De quem é esse símbolo? Não estou certo, mas parece com o de Sheva. Sheva? Do que está falando? Cadê o Chris? O Yggdrasil pode não ter sido feito por seu pai. Naquela época, muita da tecnologia potencial não era compreendida e assim foi escondida. Talvez seu pai possa ter ficado temeroso do poder dela e assim resolveu trancá-la. Não sei, então isso pode não ter sido nosso no início. Se for verdade, gostaria de encontrar os caras que fizeram essa belezinha. Na verdade, podem estar mais próximos do que imagina. Hã? O que foi que disse? Nada, eu só queria saber se Faye e Alice estão bem. Desculpe, a culpa foi minha. Não, não, eu não queria. Estou certo de que eles estão bem. Embora não há nenhuma prova para sustentá-la, eu me sinto melhor agora que disse. Mesmo assim, acho que está mentindo, para que eu me sinta menos preocupado. Parece que nos desviamos um pouco mais. Um pouco demais. Sempre desviando, bem do meu feitio. O que quer dizer com isso? Eu só estava desviando de acordo com as circunstâncias. Não, isso não está certo. Em Avei, você ajudou Bart quando ele precisou. Em Kislev, você deu o seu melhor na defesa para salvar todos. E por várias vezes, você nem demonstrou preocupação por mim. Não, eu não sou bem. Por quê? Provavelmente no fundo, talvez eu não queria mesmo ajudar. Mas de alguma forma, eu sinto que tudo que eu fiz, fiz porque tinha que ser feito. Portanto, se eu fiz algo por eles, então talvez eu tenha um lugar ao qual eu pertença. Tem um lado meu que me conforta desse jeito. Não significa que não queira ajudar, mas também não significa que eu queira mesmo ajudar. Não quer dizer nada, mas também não quer dizer completamente o contrário. Eu sempre vivia me desviando até me encontrar com você, Ellie. E agora nós estamos encalhados no oceano. Me desculpe por envolver você nisso. Tudo bem, não se preocupe comigo. Eu estive pensando, por que eu estou aqui? Eu poderia simplesmente voltar, mas por algum motivo eu não o fiz. Provavelmente porque você me disse que era melhor fazer alguma coisa do que nada. Eu acho que foi por causa disso que eu percebi que tinha de fazer algo. É normal não se sentir completo. Mesmo que se sinta só meio completo, se você repetir isso muitas vezes, em breve você será completo. Um pedaço é melhor do que zero. Você está certa, desculpe-me. Se nós formos salvos, você vai voltar para lá? Provavelmente eu não voltarei mais para o meu esquadrão. Nesse exato momento, eu realmente não gostaria de estar lá. Além do mais, eu podia ter feito algo a mais. Eu não quero ficar no exército. Por isso estou pensando em voltar para o meu país. Mas isso é possível? E como fica o exército?
Nem todos sabem o que eu fiz. É provável que eles já tenham me classificado como Mia, morte em combate, em ação. Não, não, desaparecido em ação, is in action. Eu espero que pelo menos você sobreviva. Tenho certeza que controlará o que quer na sua vida. Você disse algo sobre ser confortado? Sim. Não seja tão duro consigo mesmo. Todos querem se sentir necessário às vezes. Todos nós queremos dar algo que está dentro de nós para os outros, para que possamos ser aceitos. Até mesmo eu. Lembra como você se esforçou para comer aquelas ações de emergência? Ei, você está bem? Eu disse para não comer aquele animal tão bruto. Ah, tem um gosto horrível. A última vez que comi algo tão ruim foi quando eu comi a comida do doutor. Mas se nós não fizermos algo, nós vamos morrer. Eu acho que não vai ter jeito. Eu queria aguardar um pouco mais, mas isso deverá nos sustentar até outro dia. Mas isso é só uma caloria de emergência, portanto não garanto que dará gosto bom. O quê? Está seco e quebradiço? Também percebi, você não gosta disso, gosta? Ah, não, não, está bom, sim, está muito bom. Tudo que você se propõe a dividir comigo não pode ser tão ruim, não é mesmo? Você se esforçou para comer aquelas ações aquela vez, não foi? Para que eu sobreviva, seria melhor eu não me dividir isso, mas vendo você comer isso mesmo sabendo que tem um gosto ruim, me confortou. Eu me sinto feliz por partilhar algo com você. Isso me fez sentir um pouco melhor. Foi por sua causa? Sim, por minha causa. Foi egoísmo, eu admito. Mas eu acho que está bem desse jeito. Mas pouco a pouco você vai aprendendo sobre a sua própria felicidade. E algum dia você poderá compartilhar essa parte tão importante de você com mais alguém. Algum dia. Ah, o que foi? Nada, mas é como se eu tivesse dito essa mesma coisa há muito tempo. Deve ser minha imaginação, eu não poderia ter dito isso antes, porque havíamos acabado de nos conhecer, não é? Sim, deve ter sido só minha imaginação. Ellie? Ei, Ellie, acorde! Bom dia, Faye. Acordou cedo. Não era para formalidades. Veja aquilo. Hã? Acho que é os escavadores do mar. Olha o tamanho desse negócio perto da onde a gente tá. Fiquei tão surpreso ao saber que tinha pessoas vivendo no vasto oceano. E no topo dele estavam vocês com dois guias que eram desconhecidos. Obrigado, você nos ajudou. Seria melhor você agradecer ao capitão. Quem nos deu a ordem para puxar vocês dois foi o capitão de Thames. Thames, capitão? Thames, a cidade do mar, onde vocês estão agora? O capitão daqui é um velho um pouco estranho. Você verá quando encontrá-lo. Ele é um velho gagá. Mas e os nossos guias? Não se preocupe, nós os colocaremos para dentro pelo portão de suprimentos. A água do mar entrou dentro deles, por isso demorará um pouco para consertá-los. Você vai consertá-los para nós? É meio estranho, sempre são legais, aposto que você está pensando. Mas acredite, nós não temos escolha, são ordens do capitão.
Bem, tenho que ir agora. Sou uma pessoa ocupada, sabe? Vem até a ponte de controle depois que der uma olhada no navio. Tenho certeza de que o capitão gostaria de vê-lo. Ei, o que foi? Eu sinto como já tivesse visto esse cara antes em algum lugar. Deixa pra lá. Mas, meu povo, tá dando tempo pro nosso episódio de hoje. Vimos aí que o Bart resgatou o Doutor e o Rip e o Hammer. E o Faye e a Ellie ficaram presos aí nessa... naquela estrutura. Os malucos lá da cidade superior ainda estavam planejando as coisas esquisitas. E a gente foi resgatado pela cidade do mar aí. Então no próximo episódio vamos explorar a cidade de Tamis e encontrar o capitão que nos resgatou. Mas isso aí vai ficar pro próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui.